Are you recording? Hey, are you recording? Hey, I'm asking you. Are you recording? I'm Gigi Bastard. Buenas noches. Acabamos de arribar de Los Angeles en más un concierto en el Plaza Hotel. Y fuimos muy bien recibidos. Espero agradar a usted. Oh.
mexeram os ombros e as orelhas cantaram. Não se esqueçam dos dedos. Levantaram a cabeça, esticaram o pescoço, raspataram a mão até descascar o osso. Toda a gente diz que viva! Repito, los señor José Odencio, que fue encontrado los seu billete del número del contribuyente, por favor, contactar la cabina del son. Obrigado. Thank you.
Oh,
Eu fui ao Axixe, perto de Peniche. Comprei um bocado, mas fui picado. Absolutamente nenhum sentido, absolutamente qualquer significado. Resultam da descodificação de um banco de dados sobre comportamentos esquisitos. A minha convicção pessoal é que pipocas é mais que pop e corn. É todo um mundo numa pipoca.
Thank you.
Massas e chutos, onde vai ser efetuada uma operação
pela primeira vez mundial. Alto.